Galera, boa noite. Recebemos uma notícia muito chata. Nesse dia hoje, o Bob 13, fundador da Batalha da Aldeia, sociais que um dos melhores MCs da atualidade não poderá participar. Fica com o comunicado do Bob 13. Salve família, boa noite. Venho fazer um comunicado oficial. Tivemos uma notícia inesperada na tarde de hoje. Infelizmente, MC Brenos não poderá participar da Batalha de Trios da BDA 7 anos. Ele teve que passar por uma cirurgia de última hora, foi descoberta uma pneumonia torácica nessa madrugada e ele está de recuperação, ele está bem, graças a Deus. Então vamos divulgar em breve um novo substituto de nível para o trio dele, tá? Desejando muita força, muita luz para o Brenos voltar rápido, para que ele fique bem, mas infelizmente ele não poderá participar do aniversário de 7 anos. É uma notícia muito triste para todos os fãs, todos os MCs, todos os amigos, para o Brenos, para nós da organização. Mas é isso, vamos desejar energias boas para eles, para que ele volte bem, que ele fique melhor. E é isso, minha família. Vamos divulgar em breve um novo trio aí, certo? Um novo representante no lugar do Brenos. Tamo junto, boa recuperação.